love this song. Pessoas, menina, hoje eu tô aqui, minha gente, pra ensinar vocês como é que eu corto o meu cabelo. Primeiro, você vai ter que precisar de uma máquina, né, claro. Aí, gente, aqui eu corto na unha. Vou só assim, ó. Só na fechação, ó. Na unha. Só na unha, porque aqui eu gosto de uma coisa mais altinha, assim. Como tá roxa, aí fechou, né, minha gente? Aí é babado. Como eu não consigo cortar aqui atrás, eu vou chamar meu amigo pra arrasar. Vem cá, menino. Fecha aqui. Corta aqui, ó. Vou te dizer, veja só. Ó, aqui é na 1. Aí aqui tem que cortar na tesoura. Então bota na máquina alta. Aí vai, a bala. Aí, gente, é assim que eu corto meu cabelo. Corta aí um pouquinho na frente, que tá muito alto. Não era assim não, mas não era assim não. Ô, pra aí. Não era assim não, menino. Oh, meu Deus, miserável. Ô, pra aí. Toda vez que eu corto meu cabelo. Já tá aqui. Ai, miserável. Miserável. Tu cortou meu cabelo, peste. Ai, que galinhaze. Tá vendo? Toda vez que eu corto. Vai pra lá. Fala comigo mais não. Vai pra lá, fale comigo mais não. Vai, Marcelo, vai, desliga isso, vai. Não, vai ajeitar não, vai piorar, porra. Não, me dê. De Selena, Selena, que es como, no, es carcacha, diga, como una flor. Ya. Como una flor. Ay, espérame. Como una flor. Como una flor. ¡Ay! Espérame. Como una flor. Como una flor de tanto amor.
A gente tem uma. Por que me pega? Por que me pega? Por que me pegaste? Pelea de titanes. El balón, el balón. Saludos a CB.